Meus amigos, meus queridos colegas, eu devo falar-lhes sobre um tema que tem despertado ainda divergências dos tribunais, tem despertado ainda votos contraditórios de ilustres tribunais, de acordos contraditórios de ilustres tribunais, principalmente quando a questão vai para a área do direito tributário. Portanto, vou lhes falar sobre uma coisa julgada em matéria tributária, a coisa julgada constitucional. Começo por dizer-lhes que a coisa julgada é uma garantia constitucional. A Constituição, no artigo 5º, inciso 36, expressa que a lei não prejudicará o direito adquirido, o ato feito por perfeito e a coisa julgada. O conceito de coisa julgada não está, entretanto, na Constituição. O conceito de coisa julgada, como conceito de direito adquirido, como conceito de ato político perfeito, este conceito está em nível infraconstitucional. Ou está na Lei de Introdução às Normas ao Direito Brasileiro, artigo 6º, parágrafo 3º, ou no CPC, artigo 467, a rezar que denomina-se coisa julgada material a eficácia que torne mudável e indiscutível a sentença no mais sujeito a recurso ordinário e extraordinário. A coisa julgada se diz formal e se diz material. É formal quando não mais se pode discutir no processo o que se decidiu, no processo. E é material quando não se pode discutir em outro processo ou em qualquer processo aquilo que se decidiu. A coisa julgada que a Constituição procede, protege, é importante começar afirmando, é a coisa julgada material, é dizer, a coisa julgada que define a lide, não a mera preclusão, não a coisa julgada formal. Essa coisa julgada, eu dizia, é uma garantia constitucional. É. A imutabilidade da decisão judicial passada em julgado, ela é corolário princípio da segurança jurídica. A definitividade da coisa julgada quer dizer estabilidade das relações jurídicas, impossibilidade de rediscussão e alterabilidade da decisão passada em julgado. Fala-se em relativização da coisa julgada. A relativização da coisa julgada material, ela tem ocorrido e é possível. Ela consiste no excepcional afastamento de sua eficácia, tendo em consideração a existência de valor jurídico relevante e prevalecente sobre a imutabilidade e a indiscutibilidade da decisão passada em julgado. Os princípios, como todo qualquer direito, não têm valor absoluto. Assim, o princípio da segurança jurídica, veja bem, assim o princípio da segurança jurídica poderá ceder diante de princípios outros, como o princípio, por exemplo, que constitui o coração dos direitos expostos na Constituição, que é o princípio da dignidade do ser humano, o princípio da moralidade, o princípio mediante um juízo de ponderação, uma invocação de princípios da razoabilidade e da proporcionalidade dessa operação, dessa ponderação, certamente que prevalecerá o princípio maior, que é o princípio da constitucionalidade.
tem-se por consequência uma relativização da coisa julgada, a flexibilização do princípio da segurança jurídica. Isto é grave. Portanto, o motivo porque a relativização somente pode ocorrer em casos extraordinários. Primeira divergência, em casos extraordinários. Os processualistas não concordam com a relativização da coisa julgada. Por exemplo, Marinoni, processualista Marinoni, não concorda. Sustenta que não é possível essa relativização. Outro bom processualista, Nelson Nery, aduz que o risco político de haver sentença injusta e inconstitucional, no caso concreto, parece ser menos grave que o risco político de instaurar-se em segurança geral com a relativização, restos, desconsideração da coisa julgada. Mas eu até estou de acordo com esse ponto de vista, porque daqui a pouco veremos. A injustiça da coisa julgada, da sentença passada em julgado, não poderia autorizar, também penso assim, a relativização da coisa julgada. E esse entendimento é sustentado no Supremo Tribunal Federal por um eminente ministro, um eminente juiz daquela casa, integrante daquela casa, o ministro Celso de Mello, a afirmar que, e parece que é o entendimento do Supremo, mesmo porque não vi, a não ser em certos casos excepcionais, parece que até o ministro Toffoli, em questão de reconhecimento de paternidade. Investigação de paternidade. Exatamente. O que eu estou inteiramente de acordo, e o princípio maior que, na minha opinião, autorizaria essa relativização seria o princípio do respeito à dignidade do ser humano. Afinal de contas, a afirmação de investigação de paternidade tem que se considerar que o interesse, o direito do filho saber quem é o seu pai vai muito além do direito de perceber uma pensão material. Sorte que eu estou inteiramente de acordo com essa decisão do Supremo Tribunal Federal. Mas o ministro Celso de Mello afirma: a sentença de mérito transitada em julgado só pode ser desconstituída mediante ajuizamento de especificação autônoma de impugnação à ação rescisória que haja sido proposta na fluência do prazo decadencial previsto em lei. É dizer, o Supremo Tribunal Federal, nessa decisão que proferiu, tendo como relator o ministro Celso de Mello, ele só admite essa relativização numa ação rescisória, nos casos de ação rescisória. Os que são contrários à relativização da coisa julgada entendem que inexistente previsão constitucional a autorizar a revisão da coisa julgada, não seria possível esta relativização ou a coisa julgada ser desconsiderada. A corrente favorável me parece maior. E um dos corifeus dessa corrente está aqui em Minas. O notável processualista Humberto Teodoro Júnior e sua assistente, a professora Juliana Cordeiro de Faria, tem trabalho notável a respeito. O precursor da tese da relativização está no Brasil. É o professor Paulo Otero, português. Ele foi dos primeiros, principais precursores dessa tese. Para ele, vejam,
Para ele, a declaração de inconstitucionalidade da lei, segundo a res judicata, tem como consequência a desconstituição dessa. Se a lei pode ser declarada inconstitucional, não há proibição que o mesmo ocorra com a decisão judicial transitada em julgado e refletidora de conflito em disparidade com a ordem constitucional. Humberto Teodoro Júlio e Juliana Cordeiro de Farias, já mencionei, constituem hoje os corifeus dessa tese. Nessa mesma linha, Alexandre Freitas Câmara, um excelente processualista carioca, José Augusto Delgado, ex-ministro, ministro aposentado do Superior Tribunal de Justiça, Cândido Rangel Dinamarca, toda sua autoridade eminente processualista, Helenilson Cunha Pontes, a nossa querida ministra Carmen Lúcia, chega a dizer: não há verdade jurídica contra a Constituição, não se produz direito contra a Constituição. Daí porque declarada inconstitucionalidade, meio ato normativo, por órgão judicial competente, parece certo ponderar-se que os julgados anteriores que se tinham baseado em ato normativo havido como subsistente não podem prosperar em seus efeitos. Mas vejam que essas considerações estão de acordo, porque imaginemos uma sentença, a sentença se baseia numa lei que posteriormente venha a ser declarada inconstitucional pelo Supremo Tribunal Federal. Ou a sentença diz que decide pela inconstitucionalidade da lei e essa lei depois é reconhecida como constitucional pelo Supremo Tribunal Federal. Me parece que esta é uma posição boa, é a posição cabível em termos de revisão, em termos de relativização da coisa julgada. E as decisões inconstitucionais, por exemplo, uma decisão cuja citação para o início da causa não se fez, ou se fez de modo irregular, e houve revelia. Quem pode? Será que alguém pode dizer que poderia persistir esta sentença flagrantemente inconstitucional? Será que se pode dizer que somente em termos de ação rescisória ela pode ser afastada? Eu acho que aí vale aquilo que os romanos chamaram de querela nullitatis insanabilis, que é, em bom português, a ação declaratória de nulidade absoluta. E esta não tem o mesmo prazo, não obedece o mesmo prazo da ação rescisória. A decisão que aplica a norma inconstitucional, aplica a norma por entender equivocadamente se ela é inconstitucional. Há quem sustente, vejam, que a coisa julgada contrária ao devido processo legal e demais princípios e garantias constitucionais, ela pode ser relativizada. Mas vejam que até a jurisprudência do Supremo Tribunal, nesse aspecto, entende que não seria caso de recurso extraordinário, porque a ofensa seria reflexa, seria, em primeiro lugar, a uma nova processual. E afirmar que é possível a relativização em termos e relativamente uma sentença injusta, não me parece também adequado. E para trás, então, uma notável missão sendo ponderada do professor Barbosa Moreira. Certo é que a coisa julgada ela tem limites temporais. A coisa julgada fixa o estado da realidade regrada pela lei em determinado momento, assim na morte de Miranda. A coisa julgada garante a segurança jurídica para o futuro, tendo, entretanto, em determinado
determinado quadro legislativo. Se a lei é modificada ou substituída por outra lei, qual seria a solução? Quando em caso de condenação a prestações periódicas futuras, as circunstâncias se modificarem, cabe à parte reclamar pela chamada ação de modificação. Quando houver a modificação do estado de fato ou de direito, o artigo 471 do Código de Processo Civil oferece a solução. E em termos de coisa julgada tributária, esse dispositivo deve ser considerado da maior importância. Porque o direito tributário oferece exemplos de relação jurídica continuativa. Os tributos são exigidos ao cabo de certos períodos de tempo que se sucedem continuamente, formalizando novas relações tributárias, ICMS, IPI, a contribuição social sobre o lucro. Exige a lei que tenha havido modificação no estado de fato ou de direito em relação ao tempo em que proferida a decisão. Na ação de alimentos, por exemplo, isto ocorre com muita frequência. Se a situação econômica do obrigado experimentou sensível redução, os alimentos inicialmente fixados devem ser revistos para se ajustarem à nova realidade. O Instituto da Coisa Julgada, ele é o mesmo para todos os ramos do direito, inclusive para o direito tributário. Está bem em matéria tributária, portanto, o que a coisa julgada garante é a estabilidade das relações jurídicas. Isto quer dizer que também em matéria tributária se aplica a regra do artigo 471, inciso 1 do CPC, que admite a revisão do julgado no caso de alteração da situação de direito em que é proferida a decisão. Acontece que o direito tributário, ele tem particularidades. Então, esta questão demanda reflexão, o princípio da legalidade, legalidade genérica do artigo 5º, inciso 2, específica tributária do artigo 150, inciso 1. Se a sentença que resultou na coisa julgada foi proferida em processo no qual se questionaram aspectos secundários da hipótese de incidência, base de cálculo e alíquota, por exemplo, terá aplicação do artigo 471 do Código de Processo Civil. Mas se a decisão se coloca no plano da relação de direito tributário material, para dizer inexistente a pretensão fiscal do sujeito ativo, então não é possível remover o lançamento a cada exercício. Isto está bem esclarecido no Supremo Tribunal Federal, nos embargos do RE 83/2005, RE 93/2008 e ação rescisória 231. A repercussão que tange a repetição do indébito de tributos declarados inconstitucionais. E no ponto, eu peço licença com o maior respeito para divergir do entendimento do Superior Tribunal de Justiça. Até meados de 2004, o Superior Tribunal de Justiça decidia tranquilamente, corretamente, que o prazo prescricional de uma lei, de uma coisa julgada, de uma lei declarada inconstitucional, o prazo prescricional para o contribuinte seria a partir ou da resolução do Senado ou do trânsito em julgado da decisão proferida no contencioso concentrado. Surpreendentemente, essa jurisprudência foi alterada, e no sentido de que o prazo de 5 anos, conta-se a partir da extinção do débito, portanto, do pagamento. Então, veja,
contribuinte paga um tributo, a convicção de que a lei é constitucional, que aliás essa é uma presunção centenária, bicentenária, que vem do Edson Mercury, 1803, na Corte Suprema norte-americana, e não, ele dormiu, não dormiu, sorte que qual seria a solução? O Supremo não conhece os recursos extraordinários, porque a matéria é constitucional. Eu acho que a solução estaria numa ADPF, uma admissão de descumprimento fundamental, porque aí a violação clara, por exemplo, o princípio da legalidade, pagou-se o imposto sem lei. O princípio da moralidade, porque há um enriquecimento ilícito, sem causa, que leva à violação do princípio da moralidade administrativa. A administração enriqueceu-se sem causa. Muito bem, eu preciso terminar, meu tempo já esgotou, ainda teria coisas para lhe dizer. Eu apenas quero, encerrando, dizer que há diversas medidas judiciais que podem ser utilizadas para se conseguir a relativização, que em síntese seria admissível naqueles casos em que se tem uma coisa julgada cuja sentença baseou-se numa lei declarada inconstitucional posteriormente pelo Supremo Tribunal Federal, ou uma lei que foi declarada constitucional também pelo Supremo. E neste ponto o STJ tem uma jurisprudência lapidar, que foi relator do ministro Teori Savas, que tivesse tempo, e nós iríamos discutir esse acordo que me parece lapidar, dando justamente que se observe esses dispositivos. E eu concluiria, meus senhores e minhas senhoras, por dizer-lhes que a Constituição Federal é expressa no estabelecer que a República Federativa do Brasil constitui-se Estado Democrático de Direito. Não há Estado Democrático de Direito sem divisão e independência dos poderes, que desde a Constituição Republicana de 91 é praticado pelo constitucionalismo brasileiro. E mais, todos os poderes fiéis ao princípio da legalidade e submetidos à jurisdição, o que consubstancia garantia de proteção jurídica no acesso aos tribunais, garantia das garantias. Ora, se a coisa julgada, garantia constitucional, é contrária à Constituição, ela não poderia ter vida em razão, sobretudo, da eficácia e segurança da própria Constituição. Assegurar essa eficácia, a eficácia da Constituição, é tarefa de todos os que queremos um Estado cada vez mais democrático, cada vez mais de direito. E é por isso que estamos aqui. Muito obrigado.